close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And gente, como vocês estão? Porque aqui é bem cedinho, eu acordei, já vim aqui na cozinha, já tomei o meu café, olha as xícaras lá. E agora tô com a minha cozinha toda arrumadinha. Por quê, gente, que a minha cozinha tá arrumadinha? Deixa eu ligar aqui a luz para clarear mais. Pronto. Porque ontem à noite eu tava assistindo TV lá na sala com custódio, aí de repente me deu vontade de vir aqui dar uma geralzinha na minha cozinha. Sabe aquele retoque que a gente sempre faz? Aí eu vim aqui, dei uma limpadinha ali na bancada aqui do armário, dei uma passada de pano bem passada aqui, tirei as cadeiras, limpei a mesa também, limpei esse lugar aqui que a gente pega nas cadeiras, troquei as toalhinhas aqui, coloquei essa aqui na mesa, esse floral que eu gosto muito dele, acho muito bonitinho. E é uma cor assim bem leve, eu quis deixar a cozinha assim bem levinha ontem à noite. Aqui eu coloquei esse, que eu também gosto muito. De início eu achei que a cor tava muito escura, depois eu pensei assim, ah, tem que mudar um pouco, né? Já que tem que mudar, vamos mudar para valer. E aí ficou assim aqui a bancadinha. A geladeira, gente, por fora, por dentro não, mas por fora eu dei aquela geral. Tinha ali uma cesta lá em cima, eu coloquei a cesta aqui, limpei lá em cima também, deixei tudo bem limpinho. E aí ficou assim, toda limpinha. Depois eu vou dar uma geral por dentro. Limpei ali também a bancada do buffet, até o filtro, até aqui a bancadinha do filtro eu limpei. E olha o piso como ficou limpo. Tirei o tapete que estava ali no pé do buffet, da geladeira e aqui também da cozinha. E olha onde eu coloquei o tapete. O tapete, o custódio já saiu, já tirou o carro ali da garagem. E o tapete, os tapetes, as passadeiras, eu coloquei aqui, que o sol já tá saindo ali. E aí eles vão tomar sol. Já tá quase na hora de lavar. Eu dei uma pausa que passou uma moto ali. Tá quase na hora de lavar, mas eu ainda não vou lavar. Ainda vou usar mais uns dias. E tá assim. Agora eu vou fazer outras coisas, que hoje eu tô cheia de umas coisinhas para fazer aqui em casa. Sabe como que é a gente dona de casa, né? Oi, gente, bom dia. Vamos iniciar aqui mais um vídeo para o canal? Pois é, gente, o dia amanheceu e como vocês viram, eu já dei uma geral ontem à noite aqui na cozinha, que está assim impecável, gente, tudo no lugar. Graças a Deus, hoje o dia vai ser mais leve para mim, para fazer minha rotina. Quero dar uma organizada no quarto, trocar o lençol de cama, quero passar o mop no chão, quero fazer outras coisas. E tudo que eu for fazendo, eu pretendo gravar. Espero que vocês gostem de acompanhar aqui a minha rotina. Quero agradecer aquelas pessoas que estão deixando os comentários, que estão sendo motivadas. Isso só me motiva também a gravar mais e mais para vocês, para estar dividindo aqui com vocês o meu dia a dia, que eu considero um dia a dia bem leve e bem prazeroso. Então já deixa aquele joinha e vamos para mais um vídeo. Vou tirar esse tapete aqui, vou levar ele lá para a lavanderia, que ele já tá sujo. Ele fica sempre aqui na entradinha do banheiro. Olha só como junta pó, tá vendo o pó? Ao invés de entrar pro banheiro, fica aqui. Então vou usar aqui a vassoura para varrer aqui o quarto. Já tô com o mop preparado. Para limpar o piso, eu vou estar usando um pouquinho de sabão em pó. E vou usar um pouco de água sanitária. Vou dar uma arrumadinha aqui na cômoda, trocar lençol de cama, deixar tudo organizadinho por aqui. Vai ser rapidinho. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my there's a place in both in mine. You know you stopped me that when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey, ooh, ooh. When you're
done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hand, my dears, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. And you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey. When you're done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey, ooh, ooh. Lembrei de usar o Bon Ar, já peguei ali, vou dar assim uma chacoalhada, deixar bem chacoalhadinho e vou só um pouquinho assim na cama, só um pouquinho, não gosto de colocar muito. Vou colocar aqui também na cortina, ó, um pouquinho, só um pouco assim no ambiente e pronto. Vou colocar mais um pouco aqui desse outro lado. Aqui um quarto cheiroso e arrumado. Agora eu vou mostrar para vocês como ficou. Foi rapidinho, eu já tenho aqui um quarto limpo, organizado e perfumado. Na poltrona boneca eu coloquei esse chapéu, tirei aquela almofada branca. Aqui na frente da cama eu coloquei esse tapete redondo em barbante que eu fiz faz bastante tempo, que combinou certinho com essa toalhinha que eu pus aqui na mesinha de cabeceira. Na verdade, eu nem pensei. Quando eu vi que eu fui trazendo, a gente é assim. A gente decora, a gente é decoradora sem saber que é. E eu acho que ficou bem legal. A toalhinha ali e o tapete aqui. A cômoda eu tirei o excesso de arrumação de enfeite e deixei só os dois porta-retrato com foto minha e do custódio, e aqui esse vaso de flor, gente, que eu não sei porquê, mas eu tô gostando muito desse vaso de flor aqui no quarto. Às vezes eu troco o lençol da cama, mas o vaso continua o mesmo. Não está sendo cansativo, eu tô achando bem leve, assim, uma cor que só veio para acrescentar.
E para finalizar, eu vou mostrar para vocês a linda cama posta que eu fiz hoje. Coloquei essa colcha em piquê e ficou assim, gente. Ela tem essa cantoneira, ao invés de ser uma peseira, é só uma cantoneira. Essas flores muito lindas, olha, tem essa laranja, essa azul e olha só as folhagens, que lindas. E tem essa vinho aqui na parte de dentro. Eu estou amando o resultado que ficou a cama. Na cabeceira, eu fiz essa cabeceira posta, desfocou, desculpa aí. Coloquei ali as fronhas vermelhas, a almofadinha vermelha na frente também. E atrás a cabeceira bem clarinha, com os travesseiros, as capas mais claras também. Eu achei que ficou bem bonita. Fala o que é que vocês acharam. Porque assim, os travesseiros, eles deram certo com aqui a cantoneira. E ficou assim o quarto. Todo organizadinho, e agora para onde eu vou? Para a cozinha lavar uns legumes e depois fazer aquele delicioso bolo que eu falei lá no começo, na introdução do vídeo. Então vamos continuar com o vídeo. Já sequei com paninho de prato. Agora eu vou colocar na geladeira, lá embaixo na gaveta. Porque, meninas, assim, sempre que eu lavo, eu gosto de lavar e secar. Não é só colocar na água sanitária, lavar, deixar lá escoando, não. Eu sempre faço isso e eu vejo que a duração, a durabilidade dos legumes fica bem melhor. Sempre tem dado certo assim. É uma dica assim simples, mas eu considero uma ótima dica para vocês aí que estão sempre falando que tá gostando das minhas dicas. Tenho aqui mandioca cozida. Essa mandioca, gente, é aquelas que eu coloco no congelador. Já tá aqui cozidinha e eu quero deixar uma dica para vocês. Eu sempre cozinho ela. Depois que tá cozidinha, eu venho, olha como tá o vapor. Eu venho e coloco um pouquinho de sal na água, dou uma mexidinha assim, ó, e aí ela pega o sal depois de cozida para não endurecer. Eu fiquei sabendo se colocar o sal direto antes de cozinhar, ela corre o risco de ficar dura. Então, eu vou deixar ela tampadinha aqui e quando esfriar, aí sim a gente vai comer, experimentar. E agora eu vou fazer o bolo. Agora eu vou ligar o forno, 180 graus, e já vou preparar o bolo. Esse bolo, gente, é um bolo simples, de massa pronta. A forma de preparar vem aqui, ó, na embalagem. Você vai chegar no supermercado, comprar seu preparo do sabor da sua preferência e vai seguir o passo a passo aqui da massa. Os ingredientes são 3 ovos inteiros, 2 colheres de sopa de margarina, 120 ml de leite, equivalente a uma xícara de chá. Aqui eu tenho uma forma untada com margarina e polvilhada com farinha de trigo e a batedeira para bater o bolo. Eu lavei, tá ali molhadinha ainda, mas não faz mal não. Agora eu vou fazer todo esse preparo, vou colocar no forno e vou voltar com esse bolo prontinho. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my there's a place in both in mine. You know you stopped me that when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my I like your style. You make me wanna cry. To see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, oh, oh. Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, oh, oh. When you're done, I'll make you do it all. Já bati, gente, bati por 5 minutos. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear,
there's a place in both in mine. You know you stopped me dead when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Coloquei o bolo no forno, vou agora preparar um café. Aí, enquanto o bolo ficar pronto e o café também, eu vou aproveitar para lavar aqui, gente, a loucinha que eu sujei quando eu estava preparando o bolo. Já está bem adiantado aqui. Essa cafeteira, gente, é bem prática e super econômica. Ele já desce coado, aí só adoçar e pronto. Agora deixa eu ver como está o bolo, que eu acredito que já está pronto. Já vou tirar e já vou colocar na boleira, gente, que está ali esperando. O bolo acabou de ficar pronto e olha, gente, que maciez que ficou. Ainda está um pouquinho quente. Eu já vou partir ele, olha como tá fofinho, ficou bem fofinho, coisa boa quando a gente prepara um bolo que fica assim. A gente fica feliz e a família também gosta, ainda tá um pouquinho quente, mas mesmo assim, olha como saiu, saiu inteirinho. Agora eu vou experimentar, a garrafa de café já está logo aqui do lado. Vou arrumar daqui um pouquinho ali na mesa, que ainda tá cedo. E na hora do café da tarde, chamar a família pra gente tomar o nosso café gostoso. Que delícia. Tá muito bom. Quem gosta de bolo, aproveita e deixa nos comentários. Esse bolo aqui, gente, é sabor festa. Eu gosto demais. Eu super amo. Eu vou tampar aqui. Deixar na boleira, que daqui mais ou menos a uma hora é hora do café da tarde e a gente vai saborear. Vim aqui finalizar esse vídeo, gente. Graças a Deus foi um dia maravilhoso. Fiz os meus trabalhos com disposição, mais um dia realizado. E eu espero que você aí tenha gostado de ter acompanhado o meu vídeo, de ter visto assim a minha rotina de hoje.
Para mim é um prazer responder você nos comentários. Eu vejo que tem gente falando que está feliz, que está sendo motivado com o meu dia a dia. Isso para mim, gente, é muito importante. Então, deixa no comentário o que é que você está achando, se você gosta, o que você gostaria que mudasse, se tá bom assim. Porque assim, a gente que grava, a gente quer gravar para motivar. Então, eu peço a vocês também que ignorem o barulho aqui da avenida, que agora é horário de pico. E o que está do lado de fora para lá não dá para a gente controlar, né? Vocês ignorem o barulho. E não se esqueça de dar o joinha, de compartilhar o meu canal e os meus vídeos. Quero deixar um beijo para todos vocês que estão chegando, que são muita gente. E também você que está assistindo meu vídeo até o final, Deus lhe abençoe e lhe engrandeça de bênção. E também, gente, não se esqueça de clicar no sininho para receber a notificação, gente, para o YouTube entregar para você todos os meus vídeos que eu vou estar gravando aqui diariamente. Um beijo cheiroso para todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!